É dia de festa. Convidados e noivos chegam à quadra da escola do Distrito de Triunfo. Final de semana agitado na pequena comunidade, a 117 quilômetros de Porto Velho. Vestido, né? As unhas, cabelo, como é que ia ser? É geral, né? É empolgante. O trabalho do judiciário é homologar a união desses casais e conferir valor legal, de fato e de direito, a esses casamentos tão importantes para a comunidade. Porque a gente já era casado, né? A gente casou na igreja, aí só faltava o civil, né? Aí apareceu a oportunidade, né? Vamos casar, né? Tem muitas pessoas que vivem juntas e que tinham anseios de casar, e até pelo problema de documentação. Pessoas simples e cheias de sonho, que vivem na data especial a magia de um dia inesquecível. E a população, a afluência da população em massa aqui no recinto, mostra a importância que isso tem na comunidade. Nada mais justo do que o tribunal esteja à frente desse projeto, através da corregedoria, e o judiciário vai se fazer conhecido no momento em que começar a partilhar da vida comunitária. E essa é uma grande oportunidade. Para a justiça, estar perto das pessoas é essencial para aumentar o acesso aos serviços judiciários. Aproxima demais, aproxima e é bom. É bom, porque nós não tínhamos essa condição. Embora aqui muitos temas, só que a gente não vai. Isso aqui é um movimento, né? Um movimento, vamos supor, 57 casais, dá 140 e poucas pessoas, né? Marido e mulher. Veja bem, para nós transportar aqui para Triunfo, para Porto Velho, a gente gasta quanto? Cada um paga 30, né? Nós gastamos muito dinheiro. O casamento faz parte das ações de responsabilidade social do Tribunal de Justiça. O evento é realizado todos os anos e tem diversos parceiros, a exemplo da Emater, que ajudou a organizar o casamento comunitário.